Bom, olá a todos. Aqui quem fala é o Paul. É o Paul. Estamos aqui para mais um FunsaCast, que é o seu podcast. Óbvio que vocês não têm a senha da conta, mas é o seu podcast. Estou gravando aqui no dia, dia 8, 8 de dezembro de 2018. O podcast de número oito É isso aí. E lembrando também que tenho meu blog, que é o funsabeta.blogspot.com, funsabeta .com. Beta, sem o cedilha e tudo junto. E tem temos também o e-mail. Temos É, eu tenho, mas vai é, temos uma forma mais abrangente de abraçar o povo, né? Vamos lá, que é o polsile, p-o-u-l-s-i-l-e@gmail.com. E é isso aí, minha gente. Estamos de vinheta nova. <laughs> Agradecer, eu já vou abrir, eu já vou abrir com a sessão de abraços e agradecimentos aí. Agradecer ao Ricardo Júnior por fazer esse, essa vinheta nova aí. Ficou meio legal, um toque meio. meio como é a nossa vida, assim, sabe? Meio de altos e baixos, de variações, assim, né? Mas ficou um tom legal. Eu achei que ele mostrou umas amostras antes. Tinha umas que parecem aquelas músicas da, da banda Deja Vu, né? <laughs> banda Deja Vu. Juninho de Dei, Juninho, Portugal. É show! Banda Deja Vu, ninguém merece, cara. Mas eu gostei desse tom aí. E agradecer ao Ricardo Júnior aí. Do podcast Olhos Abertos. Eu vou deixar o link do podcast dele na descrição. Obrigado aí, amigo. Agradecer também ao pessoal da... Da escotosfera do grupo do Facebook. Do Facebook, como diria o outro. Que tô nele aí. Uma forma de divulgar meu trabalho aí pra galera. Nós, nós que somos meio marginalizados assim, né? Somos execrados, né? E lá tem muitos conteúdos legais. Se eu for falar quais podcasters estão lá, eu vou. Eu vou acabar esquecendo de algum e serei injusto aí. Também mandar um abraço pra galerinha aí do Discord, né? Meu grupo aí. Luquinha tá de volta. Postando as red e as black bill. Chega de entonação aí. Abraço para todos vocês aí do, do meu grupinho aí do Discord, da Irmandade aí. E. O que que eu vou falar? Pior que meu computador aqui deu um tilt aqui. Uma tela azul aqui. Vou dar um tempinho, às vezes pode ser algum alguma coisa que travou aí. Dá uma desligada, uma acalmada aí, não. Não pensei, aliás eu não estou usando muito meu meu computador aqui. Estou usando mais um tablet velho que eu tenho aqui para ver o vídeo do YouTube. É, ver as coisas. E eu tô ligando menos o computador. Eu acho que para evitar de ver muita coisa ruim, sabe? Que que, que atormenta um pouco, né, a gente. essas coisas é duro ser ser um beta que não aprendeu a viver na época certa e que hoje corre atrás. E, e geralmente toma no, no brioco Bonito. E o que, que eu posso falar agora? Eu não sei mais, cara. Eu só tô gravando por gravar aqui. <laughs> ai, ai, ai. A decadência chegando, minha gente. Bom, tem o meu blog também que eu falei. Tá meio largadão. E que, por sinal, eu esqueci de postar minha atualização, né? Que eu tô na na finansfera aí. Vou ter que dar um jeito. Se o meu computador não voltar aqui, vou ter que dar um jeito de fazer alguma coisa, né? Ai, ai. Mais essa, mais essa. Bom, é. Vamos ficar mudos, vamos ficar calados. <laughs> vamos ver o que está de interessante aqui. Política não é interessante. Já vamos tocar de lado aqui. Eita, o que, que eu abri aqui? A câmera. Vamos ver se o meu celuleca tá tá nos trinks aqui. Bom, tem o um aplicativo de podcast aqui. que temos de bom os podcasts de inglês que eu tento ouvir mas não consigo tem um de concurso aqui do Fernando Mesquita para quem não conhece né que ele tem um site aí não lembro qual site até porque deixa eu ver informações é não tem muita coisa não, procura aí no, no Google Fernando Mesquita que ele fala sobre concurso, sobre estudar. Que ele vende o jabá dele, o livro dele. É. Mas dá pra pegar uns pipipichu aí, uns link piratex, pra você baixar o livro dele. Tem aqui o Três Dicas para voltar aos estudos. Será que se eu tocar o podcast dele aqui no meu vai dar B.O.? <laughs> Bom, eu acho melhor não, né? Melhor deixar como tá aqui. E é isso. É, vai, vai ficar uma bosta. esse edição do podcast. Mas se já era bosta, essa daqui vai ficar mais bosta. Não tanto porque. Pelo menos tem um agradecimento, né? A gratidão aí do pessoal todo, do, do grupo da Esgotosfera do Facebook, do Ricardo aí que fez a vinheta. Tem que agradecer aqui. Vamos ver o que eu tô mexendo aqui no celular. É uma dica interessante aqui. Não é dica, na verdade, né? É mais um bate-papo aqui. Em quanto tempo, eu estou vendo aqui no meu grupinho, aproximadamente vocês acham que os norms te identificam como beta males no quesito social? Instantaneamente, após a primeira conversa, depois de certo tempo? Comentem. Desconsiderem alfas sociais e aí uma foto de todo mundo um desenho tosco de todo mundo curtindo e o cara no canto com aquele meme do ojaki né aquela cara meio meio de paisagem assim no canto tipo eu <laughs> eu acho que eu vou ficar assim vai ter um churrasco aí no, no do pessoal lá do serviço daqueles chato lá que eu passei umas passei um, um perrengue nesses últimos dias muita coisa ruim mas eu vou sair de lá onde eu tô cara. É pelo menos isso e eu não vou querer nada deles lá eu não quero nada e eu só vou nesse churrasco porque se eu, se eu não for eu vou ter que trabalhar então é paia mesmo né que é no dia de, de, de trabalho, não é nem 20 Ainda bem, ainda bem, porque eu não já vê de segunda a sexta essa, pessoa, essa gente chata, essas, essas mulheres, essas mulher chata aí, que só porrinha a gente, que te, te deixa pra baixo. Aí vai 20 semana também, não dá, não dá. Eu tô contando os dias, cara. Eu não vou querer nada deles lá. Eu vou que, que eles sejam felizes. Que não me enchem o saco. Eu não sei se eu vou conseguir lembrar de explicar mais coisas no, no, no blog. Acho que falando no, escrevendo no blog é melhor. Mas eu não quero chegar. Não vou. Vamos voltar aqui a questão? Quanto tempo vocês acham que as pessoas te identificam como um beta e, por conseguinte, têm um nojo de você, têm um asco de você? Imediatamente tem aquela questão lá da primeira impressão é a que fica, né? Bom, eu acho que assim a primeira impressão conta muito. Mas assim, para completamente ter um julgamento de TI vai levar uns poucos dias mais ou menos, né? Tem que ter uma, uma continuidade, mas a primeira impressão conta muito. E E um comentário cirúrgico aqui do grande amigo Loki. aqui. Se for manlet é instantâneo. <laughs> Se for um nanico que não impõe presença, aí é. É paia mesmo. É, aí não tem muito jeito não. Ai, ai, essas coisas que Cada um a gente vê. O que vocês acham aí? Pode comentar, pode mandar eu tomar no cu, pode falar que o meu podcast tá ruim. Mas tá mesmo, porque eu não sei o que falar aqui. Eu tô enchendo linguiça. 12 minutos. Ai, ai, bom. Vamos ver se meu computador vai funcionar. Vamos lá, vamos ligá-lo de novo. Funciona, abençoado. Funciona, vamos lá. Ligado. Papapá, Bom, deu vídeo. Já é alguma coisa. Tá carregando o sistema operacional. É engraçado se o Windows 10 de hora que dá uns tilt esquisito. Do nada dá o tilt e depois ele volta ao normal aqui. Aí, já voltou. Uma foto aqui do, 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 do Taj Mahal. Eu digitei assim só pra. <laughs> Parece que tá martelando aqui. E ligou normal. Ligou normal. Maravilha. Vamos ver os concursos que temos aqui. Já que é o Funsa, tem o Funsa no Funsa Cast. Para você que não consegue curso de medicina, não consegue dar, pular fora desse postil. Vamos ver aqui que nós temos. Podia sair dos Correios, né? <laughs> Mas eu acho que vai ser muito difícil. Ah, tem da Polícia Rodoviária Federal. Já pensou? Se eu ficar na estrada multando as pessoas, é uma maravilha. Até o dia 18 do 12 de 2018 são 500 vagas. Até R$ 9.473,57 de salário. Vamos ver: quadro de vagas. Até aqui eles resumiram aqui a notícia: são 17 para o Acre, 28 para o Amazonas, 23 para o Amapá, 17 para a Bahia, 27 para Goiás. Goiás, como diria o outro. Maranhão são 18. Minas Gerais são 9. Pô, Minas, tá de brincadeira comigo. Mato Grosso do Sul, 35. Mato Grosso, 57. Lá não tem nada também. Pará, 81 vagas. Piauí, 22. Rio de Janeiro, 10. Rondônia, 74. Roraima, 15. Rio Grande do Sul, 23. São Paulo, 19. Pô, São Paulo. E Tocantins com 25 vagas. Para vocês. Para se inscrever, tem que ter diploma de ensino superior. Qualquer área de formação. 40 horas semanais a jornada. E o salário de R$ 9.473,57. Para se inscrever, tem que entrar no site do CESP. Até o dia 18 de dezembro, às 18 horas. 150 pila o valor da inscrição. É, meu amigo. Composto de duas etapas, sendo a primeira a prova objetiva. A primeira, a etapa tem a prova objetiva, a prova discursiva. O exame de capacidade física. A avaliação de saúde avaliação psicológica e avaliação de títulos. E a segunda etapa, se você passar por todo isso, consiste no curso de formação profissional. Data prevista para 3 de fevereiro de 2019 à tarde, prova com duração de 4 horas e 30 minutos. Aí vamos ver os conteúdos. Língua portuguesa, raciocínio lógico e matemática, informática, noções de física. É, eu acho que por carro, se mov... como é carro, tem um movimento, tem as energias potencial, que é parado, e o cinético que tá andando. É, sei lá, eu não, não lembro mais esse conteúdo do, do ensino médio, aqui, que só ensina decoreba. A verdade é, é só em vez de ensinar coisa útil, de ser gente... Bom, ética no serviço público. Geopolítica brasileira, história da Polícia Rodoviária Federal. Aí o cara coloca lá a série do Vigilante Rodoviário. <laughs> é antigona pra caramba. Legislação de trânsito e noções de direito. Né? É isso aí, meu amigo. Prazo de validade: 30 dias. É, acho que é pra ficar abrindo, né? Acho que abriu de repente isso daí, né? Por isso que é. 30 dias podendo ser prorrogado uma única vez por igual período. Ou seja, 60 dias aí. Só. Bom, aí se quiser tentar, sorte tá lançada, né? de resto aqui federal tirando o leite federal <laughs> tem da marinha e da aeronáutica para ser para fazer ah serviço militar voluntário para os ensino médio aí pros os guri que que para sair das tetas dos pais né e o oficial da reserva da aeronáutica, que foi cancelado. Ô, oh, hein? De resto vamos ver aqui do meu estado, estado de São Paulo, dessa locomotiva do país. Que a gente toma no cupo que tem que carregar o chimpa forgado. <laughs> Aí vou, vou dar uma discussão aqui, melhor não. Vamos ver aqui, prefeitura, Câmara Municipal. É, não tem muita coisa, não. Interessante, assim. E é isso aí, minha gente. Eu acho que eu vou terminar por aqui, pelo menos ficou uma dicasinha aí. De, de concurso. E é isso aí, acho que eu vou 20 minutos agora. Vou dar uma encerrada por aqui. Mais uma vez, obrigado para quem ficou até aqui, que aguentou isso daqui, né? Obrigado a vocês e. E vamos lá, eu vou fazer o post ainda da atualização mensal. Que eu não tô aportando quase nada. Na verdade, eu tô deixando, eu não tô distribuindo aqui. E é isso aí, gente. Um abraço e até a próxima. Tchau! Ih, tchau esquisito. Mas tá bom, falou, um abraço.